para quem? Escanteio, Bila. Ciscando daqui para lá, de lá para cá, o jogador camisa número 11 do Milan, o Maurício, lá pelo lado esquerdo, escanteio, o Guilherme vai fazer a cobrança. Preparado, Guilherme, autorizado para vencer, suspensa na boca do gol, atenção com efeito no segundo pau, subiu o Toninho de bicicleta, golaço! Golaço do Milan, Maidana de bicicleta, a 35 minutos e 50, Maidana de bicicleta, estilo argentino, como faz Los Hermanos, Maidana aqui como brasileiro, meteu pra frente da Cidadela de Rodrigo, empatando o jogo, Luiz Alberto, agora 2 pro Milan, 2 também pro Parambi. Beleza, grão.